Pequenas atitudes do dia a dia podem ajudar e muito na preservação do planeta. Reutilize. Diminua a produção de copos de plástico. Eles demoram cerca de 100 anos para se decompor. Use uma caneca no seu ambiente de trabalho. Prefira produtos em embalagem de vidro. Após seu uso, utilize como copo ou porta-objetos. Ande menos de carro e mais de carona. Compartilhe o carro com outras pessoas e coopere na redução de gases poluentes. Fique ligado e faça sua parte. Um pouco representa muito para o meio ambiente.